Gostaria de conversar com vocês sobre a ideia de vizinhança num ateliê. É, é muito comum. Eu mesmo é, pego, é, eu deixo no meu ateliê trabalhos de, de várias épocas que eu estou desenvolvendo, ou, ou que já estão acabados e que estabelecem vizinhanças com aquilo que eu estou é, procurando, né? Como, como no processo. Mas a, a vizinhança ela aparece também. Quando você vai mostrar o trabalho para alguém, que você é, vai tentar criar associações, que nem sempre é, a posição de um trabalho com o outro, às vezes, evoca alguma coisa que não está em nenhum deles, mas é justamente o que está entre eles, que é talvez é, o que é mais é, definitivo de um artista, mais, é, que, que traduz a sua singularidade. E quando ele vai fazer uma exposição, o artista também é, trabalha com a vizinhança. Quer dizer, quais trabalhos que você vai associar para justamente mostrar isso, que ah, alguma coisa que se mostra ah, de uma maneira ocultada, dissimulada do, do teu, é, da sua linguagem, é, da, da, daquilo que caracteriza vamos dizer assim, você como o artista singular, né?